nós vamos estar jogando os atletas em três categorias. A primeira categoria é dificuldade com amplitude. A segunda categoria é a categoria de técnica com diversidade. E a terceira categoria é a categoria de estilo com manobras estáticas. Cada região que a gente vai, leva o slackline, tem muita gente que ainda não conhece o esporte, então eles se interessam, tentam participar, sempre tem uma fita um pouquinho mais baixa, igual tá aqui no local, para quem quiser aprender, dar os primeiros passos, ter as primeiras instruções. A gente só tem agradecimentos pelo carinho, pelo calor com que a cidade recebeu a primeira etapa do Campeonato Paranaense de Slackline de 2016. Guaíra necessita desse tipo de evento. Um evento desse não pode ser esporádico, uma vez por ano, não. Tem que ter incentivo mesmo de todas as instituições aí para ter sempre. Eu tô achando o evento maravilhoso. Nós viemos até ontem dar uma voltinha, mas hoje tá, o dia tá gostoso, tá maravilhoso. As crianças adoraram tanto o slackline como o passeio deles na água. Achei incrível. A ideia é a gente fomentar toda a região do lago, as prainhas e as cidades que tenham água, com modalidades como essa, que é o stand-up para água e o slackline.